Hoje então leremos o Príncipe Mendigo. Então, in Fenchurch Street, a fair child in costly apparel stood on a stage to welcome His Majesty to the city. The last verse of his greeting was in these words: "Welcome, O King, as much as hearts can thank. Welcome again, as much as tongue can tell. Welcome to joyous tongues and hearts that will not shrink. God thee preserve, we pray, and wish thee ever well." The people burst forth in a glad shout, repeating with one voice what the child had said. Tompkins gazed above over the surging sea of eager faces, and his heart swelled with exultation, and he felt that the one thing worth living for in this world was to be a king and a nation's idol. Presently he caught sight at a distance of a couple of his ragged awful comrades. One of them the Lord High Admiral in his late mimic court, the other the First Lord of the Bedchamber in the same pretentious fiction. And his pride swelled higher than ever. Oh, if they could only recognize him now. What unspeakable glory it would be if they could recognize him and realize that the derided mock king of the slums and back alleys was become a real king, with illustrious dukes and princes for his humble menials. And the English wailed at his feet, but he had to deny himself and choke down his desire, for such a recognition might cost more than it would come to. So he turned away his head and left the two soiled lads to go on with the shoutings and glad adulations, unsuspicious of whom it was they were lavishing them upon. Every now and then rose the cry, "Largesse, largesse," and Tom responded by scattering a handful of bright new coins abroad for the multitude to scramble for it. The chronicler said, "At the upper end of Grace Church Street, before the sign of the Eagle, the city had erected a gorgeous arch, beneath which was a stage which stretched from one side of the street to the other. This was an historical pageant representing the king's immediate progenitors. There sat Elizabeth of York, in the midst of an immense white rose, whose petals formed elaborate fur bellows around her. By her side was Henry the Seventh, issuing out of a vast red rose disposed in the same manner. The hands of the royal pair were locked together, and the wedding ring ostentatiously displayed. From the red and white roses proceeded a stem, which reached up to a second stage occupied by Henry VIII, issuing from his side. One branch sprang from the pair which mounted on to a third stage, where sat the effigy of Edward VI, himself enthroned in royal majesty, and the whole pageant was framed with wreaths of rose, red, and white. Na Fenchurch Street, na rua Fenchurch, uma, uma criança com roupas caras estava num stage, num palco, para dar bem-vindas à majestade na cidade. Os últimos versos do seu cumprimento estavam nestas palavras: "Bem-vindo ao rei, tanto quanto os corações podem pensar. Bem-vindo, de novo, tanto quanto a língua pode contar. Bem-vindo às línguas jocosas, felizes, e os corações que não murcharão, ou que não se encolherão. Deus te guarde, nós oramos, e te deseje sempre bem." O povo explodiu num grito de alegria, repetindo com uma só voz
o que a criança tinha dito. Então Kant olhou sobre o mar de faces, do surgente mar de faces ansiosas, e o seu coração inchou com exultação. Ele sentiu que uma coisa que valia a pena ser vivida neste mundo era ser rei e o ídolo da nação. Agora ele olhou e na distância viu os seus camaradas, um grupo de um par de camaradas de Awful Court. Um deles é o o senhor admirante, o grão-almirante, o senhor grão-almirante, na sua última corte de mímica. E o outro, o primeiro Lorde do quarto de dormir, na mesma ficção pretensiosa. Seu orgulho cresceu mais do que nunca. Oh, se eles pudessem reconhecê-lo agora. Que glória indescritível seria se eles pudessem reconhecê-lo e perceber que o zombeteiro rei das favelas e becos se tornara um verdadeiro rei, com ilustres duques e príncipes, com seus humildes servos e com o mundo inglês aos seus pés. Mas ele tinha que se negar a si mesmo e sufocar seu desejo, pois tal reconhecimento poderia custar mais do que viria a ter. Então ele virou a cabeça e deixou os dois rapazes sujos continuarem com seus gritos e adulações alegres, insuspeitosos de quem eles os estavam esbanjando. De tempo em tempo um grito surgia. Uma dádiva, uma dádiva. Então respondeu, espalhando um punhado de novas moedas brilhantes no exterior para a multidão notar. O cronista diz, na extremidade superior da rua Grace Church, antes do sinal da águia, a cidade ergueu um lindo arco sobre o qual havia um palco que se estendia de um lado a outro da rua. Este foi um desfile histórico representando os progenitores imediatos do rei. Elizabeth de York estava sentada no meio de uma imensa rosa branca, cujas pétalas formavam elaborados sulcos em volta dela. Ao lado dela estava Henrique VII, saindo de uma vasta rosa vermelha, disposta da mesma maneira. As mãos do casal real estavam entrelaçadas, e a aliança de casamento ostensivamente exibida. Da rosa vermelha e branca saiu um caule, que alcançou até um segundo estágio, ocupado por Henrique VIII, saindo de uma rosa vermelha e branca com a efígie da mão do novo rei, John Seymour, representado ao seu lado. Um galho saltou deste par, que subiu para um terceiro estágio, onde estava a efígie de Eduardo VI. Ele mesmo entronizado em majestade real, e todo o desfile foi emoldurado por coroas de rosas, vermelhas e brancas.